Oração da noite para sua proteção e descanso. Amém. Olá, amigas e amigos queridos. Tenham todos uma noite protegida e que renove suas energias. É muito bom voltar para casa e orar ao Senhor após um longo dia de trabalho. Sejam todos muito bem-vindos à nossa oração da noite de 2 de agosto, quarta-feira. Vamos pedir com muita fé por proteção a todos os lares e famílias. Você nos ajuda imensamente se inscrevendo no canal e enviando esta oração para outras pessoas. Agradecemos muito a sua cooperação. Amado grupo, oramos com muita fé ao Senhor, agradecendo pela bênção de ter um lar feliz e uma família unida. Pedimos que todos os lares sejam repletos de alegria, união e felicidade. Possam todos conviver na mais perfeita harmonia, se ajudando em todos os momentos, dando apoio e suporte emocional uns aos outros. Um lar feliz nos deixa mais leves e bem dispostos para trabalhar. Vamos orar e pedir para que todos os lares sejam frequentados apenas por amigos e pessoas com boas intenções, que venham para trazer paz e harmonia. Que todos os familiares, incluindo nossos amados bichinhos de estimação, sejam protegidos e fortificados. Pedimos também por uma vizinhança abençoada, que os vizinhos possam ser amigos, se ajudando e contribuindo para um ótimo ambiente, onde todos se respeitam e cooperam. Confiamos a Deus o nosso amado lar, tendo a certeza que estará seguro e protegido em todas as horas do dia e da noite, e que sairemos e retornaremos na mais completa segurança. Amém. Senhor Deus de bondade, nesta noite quarta-feira, venho diante de Ti para agradecer todo o bem que realizastes neste dia de minha vida. Muito obrigado pelo ar que respiro, pelo alimento à minha mesa, pelas pessoas que amo. Quero agradecer também pela graça do trabalho, dos estudos e de todas as atividades diárias. Eu bem sei, Senhor, que trabalhar é colaborar com Teu plano de amor e serviço a toda a criação. É também a forma que tenho para garantir o pão de cada dia para mim e minha família. Eu Te peço que olhes com carinho para todos os desempregados e desempregadas. Que eles, com a Tua graça e a nossa colaboração, encontrem um trabalho digno e suficiente para suprir suas necessidades. Abençoa os aposentados e aposentadas por todo o trabalho bonito que realizaram. Por intercessão de São José Operário, protege a todos os trabalhadores e trabalhadoras. Tudo isso eu Te peço por Jesus Cristo, Teu Filho e nosso irmão, na força e na unidade do Espírito Santo. Assim seja. Amém. Querido Deus, aqui estou, o dia terminou, quero orar, agradecer, o meu amor eu Te ofereço, Te agradeço, meu Deus, por tudo que Tu, meu Senhor, me deste. Guarda-me a mim, a minha família e aos meus entes queridos, muito obrigado, meu Deus, por tudo quanto me deste, dás e darás, amém, em Teu nome, Senhor. Descansarei tranquilo, assim seja. Senhor meu Deus, mais um dia chega ao fim. Obrigado, Senhor, pelas coisas boas e ruins, porque mesmo estas me ensinam a depender mais de Ti. Neste momento, quero lhe entregar tudo, as dificuldades e preocupações, as conquistas e alegrias de hoje. Sei que o Senhor esteve comigo até agora. Acalma minha mente e coração para que eu possa dormir bem. Retira todo medo, ansiedade e angústia da minha alma. Ajuda-me a amar sempre e perdoar aqueles que me ofenderam,
Que eu descanse na sua paz, confiado sempre na sua palavra que é fiel. Concede-me um sono reparador, alivia todo o cansaço físico e mental, em nome de Jesus, eu te peço e agradeço. Amém. Meu Pai, agora que as vozes silenciaram e os clamores se apagaram, aqui ao pé da cama minha alma se eleva a Ti para dizer, creio em Ti, espero em Ti, amo-Te com todas as minhas forças. Glória a Ti, Senhor. Deposito em Tuas mãos a fadiga e a luta, as alegrias e desencantos deste dia que ficou para trás. Se os nervos me traíram, se os impulsos egoístas me dominaram, se dei lugar ao rancor ou à tristeza, perdão, Senhor. Tem piedade de mim. Se fui infiel, se pronunciei palavras vãs, se me deixei levar pela impaciência, se fui um espinho para alguém, perdão, Senhor. Nesta noite, não quero me entregar ao sono sem sentir sobre a minha alma a segurança de Tua misericórdia, Tua doce misericórdia inteiramente gratuita, Senhor. Eu Te agradeço, meu Pai, porque foste a sombra fresca que me cobriu durante todo este dia. Eu Te agradeço porque, invisível, carinhoso, envolvente, cuidaste de mim como uma mãe, em todas estas horas. Senhor, ao redor de mim tudo já é silêncio e calma. Envia o anjo da paz a esta casa. Relaxa meus nervos, sossega o meu espírito, solta as minhas tensões, inunda meu ser de silêncio e de serenidade. Vela por mim, Pai querido, enquanto eu me entrego confiante ao sono como uma criança que dorme feliz em Teus braços. Em Teu nome, Senhor, descansarei tranquilo. Assim seja. Mentalize suas causas e escreva o seu pedido de oração nos comentários. Dedique agora alguns momentos para meditar com o Senhor. Vamos orar agora por proteção e graças. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Mantra de quarta-feira. Eu sou grata por tudo que tenho e por tudo que está por vir, que me fará cada vez mais próspera. Assim seja. Mantra para 2023. Caminhos maravilhosos em 2023 e para sempre. Repita 7 vezes todos os dias do ano. O universo conspira em meu favor, e meus caminhos serão maravilhosos em 2023 e para sempre. Assim seja. O universo conspira em meu favor, e meus caminhos serão maravilhosos em 2023
e para sempre. Assim seja. Amém. Permaneça conosco em oração, deixando seu like, se inscrevendo em nosso canal e compartilhando esse vídeo. Obrigado por orar conosco, que o Senhor te abençoe, e aos seus afetos, agora e para sempre. Amém.